Você sabia que uma sobrancelha mal feita pode destruir com sua aparência? E pode mesmo, não é, Jô? Estou aqui com a Joselaine Bruno, minha micropigmentadora e a melhor micropigmentadora do Rio Grande do Sul. E ela vai nos falar um pouquinho da importância da sobrancelha, não é, Jô? A sobrancelha é tudo no rosto, né, Carla? É. Rejuvenesce, embeleza, levanta o astral da pessoa. Pois é, se as pessoas soubessem o poder de rejuvenescimento que tem uma sobrancelha, não sai correndo pra fazer, não é, Jô? É verdade. Mas não dá pra fazer com qualquer pessoa, gente. A sobrancelha tem que ser feita com uma pessoa super especializada, que tem uma noção estética muito apurada, não é? Que é o caso da Jô. É verdade. Porque a Jô é maravilhosa nisso. Porque se vocês... pra quem tá acostumado a fazer, normalmente as micropigmentadoras usam aquelas... são formas, praticamente, não é? Reguinhas. São reguinhas. Uhum. E a Jô não mede nada. Ela faz um trabalho artístico na gente. Porque tu tem um lado diferente do outro. Sim. Normalmente, se vocês notarem, quem usa reguinha, às vezes tu pode te olhar no espelho e achar até que tu tá com a sobrancelha torta. E não está. Não, e a questão da reguinha é que de longe tu percebe que aquilo tá muito simétrico, né? É. Então não fica tão natural. Parece porque... assim um monte de mulher assim que enfiaram numa linha de produção e saíram todo mundo igual. Linha de produção. Eu não tenho nada contra usar uma certa medição na hora de acertar um traço do desenho, claro. Valorizar, porque tem pessoas que naturalmente têm uma diferença grande. Então a gente tem que equilibrar. Mas claro. Idêntica... É porque nem todo rosto é totalmente simétrico, não sim, é? Tu tem sim. Uma diferença, não é? Tem, às vezes é essa diferença que te dá aquele toque bonito no rosto, né? Que te deixa pois com é. Aquele olhar 43 que a gente brinca. Justamente isso. Então se é muito idêntico, muito copiado, fica... É claro. Isso que destaca o artificial. Não, e cada pessoa... É importante ser um trabalho bem personalizado, não é, Jô? Cada pessoa tem um tipo de sobrancelha, não é? A Jô faz a minha sobrancelha, mas a minha sobrancelha é diferente da dela. Sim. Não é? Porque o meu formato de rosto é diferente do dela. Então, tudo isso faz diferença na hora de tu avaliar uma pessoa. E sempre na avaliação eu faço o desenho, eu pinto pra que fique... E a gente sabe exatamente. Pra, exatamente. Você tem assim, 90% da visão de como ela vai ficar depois de pronto. Isso é muito Jô, legal. Jô, sabe o que as pessoas me perguntam muito? Ai, dói. Não dói. Vai muito da sensibilidade de cada muito. Um, mas é algo muito sutil. Muito é como sutil. Eu digo, é bem semelhante a puxar o pelinho com a pinça, né? É. Aquela puxadinha. E é só a primeira passadinha, o anestésico já pega melhor. E a Jô conversa tanto com a gente que a gente nem se lembra. Quando vê, já terminou, não é? Segredo também, Carmen, é assim, ó, é fazer rápido. Não dá pra demorar, ficar lesando ali a pele, né? Tem que fazer com uma certa rapidez pra não... Por isso que não cria aquela casca, por isso que não sangra. Porque a nossa pele, ela tem um limite que suporta aquela abrasão com ali, certeza. Né? A questão pros profissionais, demorou muito na pele, pode pigmentar demais, fica com aquela aparência pesada, né? Não, mas se com tudo isso que a Jô falou, você ainda não se convenceu que tem que fazer uma sobrancelha linda e que já é meio caminho andado, porque a gente acorda com a sobrancelha, toma banho, tá sempre com a sobrancelha. Todas que fizeram... Quem usa o lápis sabe o quanto isso é horrível. Não, né? Todas que fazem, que fizeram... É uma vida disseram, nova. Elas me disseram no retoque, né? Josi, eu me acordo de manhã, parece que aí eu saio do salão de beleza, já é um meio caminho andado, como tu disse, né? Então assim, ó, gente, se não convenceu, agora eu tenho certeza que vai convencer. Porque a gente tem um presente para as 15 primeiras. As 15 primeiras. E é um presentão hoje. Que ligar, um presentão. É um presentão, só ela que faz isso. Eu tô sempre dando presente, mas né? Mas hoje eu acho que tu extrapolou. Vamos lá, fala, Jô. Então, as 15 primeiras que ligarem agora, ou adicionarem no WhatsApp, eu quero, porque... Pode pessoal... ligar agora, mesmo domingo, né, pode Jô? Ligar, mas o telefone sempre congestiona, eu tento atender todo mundo. Vai ganhar uma sessão de depilação de laser. Sério? Uhum. Um tratamento a laser. E numa empresa super conhecida, super conceituada, não é? Uma parceria com a Joselaine Bruno e a que empresa. Ela é demais. E eu vou estar passando esse bônus pra quem que bacana, ligar agora, hein? As 15 primeiras. Então assim, ó, gente, esperando o quê? Corre! Liga, vai ganhar uma depilação a laser e de quebra uma sobrancelha, vai ser uma sobrancelha linda. E o verão tá vindo, né? Vai poder mergulhar na piscina, feliz, é né? Porque vai sair igual da água, tem coisa melhor do que isso? É verdade, só quem usa o lápis que sabe como é horrível, não é, Jô? É. Então, ó, nós estamos esperando a sua ligação agora.
agora para você ser uma das 15 a ganhar a depilação a laser. Semana que vem ela está comigo de novo.